Salve! E aí? Ó que firmeza! Hoje eu tô aqui com meu amigo Marcos, que é ator, fotógrafo, letrista, desenhista, dançarino. Insta, tudo. Aí ele também tem um Insta. Põe aí, mais se liga nas ideias do Marcos. É assim, né? É. Ou assim? Tanto faz. Assim. Tá bom. Assim também. Então, é pra gente. A gente foi criado, né? Por Deus. E diante disso, nós somos seres que fomos criados pra ter um relacionamento. Sim. Então a gente, de todas as formas, todos os dias a gente busca isso, né? De uma forma ou de outra, nós buscamos um relacionamento, seja com pessoas, seja com uma música, enfim, em tudo, a gente busca esse relacionamento. E quando a gente não conhece o Senhor, quando a gente, na verdade, se esqueceu dele, porque o pecado ele nos afasta de Deus e faz a gente se esquecer dele. E quando isso acontece, a gente começa a buscar em todos os lugares, a buscar em tudo esse relacionamento, né? Aí às vezes a gente, por isso que a gente vê pessoas com relacionamento com outras pessoas, tipo, coisas exageradas, sabe? É, querendo atenção demais ou querendo só, tipo, ah, Thiago é só meu. Não, é assim. Então a gente vê muito isso, né? As pessoas querendo suprir a falta de Deus em algo ou em alguém. Isso, e sendo que a gente foi criado pra ter inicialmente, a primeira relação que a gente foi criado pra ter foi com Deus. Com Deus. Né? E aí quando isso se perde, fica tipo um buraco lá dentro. Eu costumo falar, quando eu falo disso, eu costumo falar que tem uma parte em nós que é justamente o espaço de Deus lá dentro. Né? Tem uma parte na gente que a única coisa que vai preencher essa parte é Deus. Né? Que lá no início Deus ele forma o homem e aí depois ele joga o fôlego de vida dentro de nós. Então, quando a gente não conhece Deus, a gente tenta suprir esse buraco, a gente tenta suprir, buscar várias coisas para tampar isso, né? Para fazer com que a gente se sinta cheio de alguma coisa. E aí é por isso que muitas vezes a gente vê pessoas exageradas em tudo, né? Não só com outras pessoas, mas com coisas também. Com coisas e tudo. No consumo abusivo. De todas as formas, seja emocionalmente, seja num vício, seja com dinheiro, seja em tudo. Quando falta Deus, sempre vai faltar alguma coisa. E quando a gente encontra Deus, tudo isso muda, porque eu acredito que quando há esse choque, né, da nossa realidade com Deus, Deus fala assim, calma aí, que a sua realidade já não é mais como você quer. A sua realidade é como eu quero, né? E aí, Deus ele começa a transformar. E é engraçado, eu tava pensando nisso, que quando você tem algum tipo de relacionamento com alguém, há uma troca, né? As coisas que você sabe, as coisas que você vive, de alguma forma ou outra, eu começo a viver também, eu começo a saber também. A gente partilha a experiência. É, há uma troca. Sim. E com Deus é da mesma forma. É. Quando a gente começa a caminhar com Deus, coisas dele vêm pra nós e aquilo que é nosso vai pra ele. Mas como, né? Tipo assim, pô, Deus vai ficar igual. Deus vai ficar com os meus negócios. O que tenho eu de bom, né? Pra oferecer pra Deus. E é engraçado. Que sempre que a Bíblia fala que as pessoas entregam algo para Deus, ele consome. Uau. E quando nós vamos para Deus, quando o que a gente entrega para Deus, ele consome. Então não tem como aquilo voltar para nós. Uau. Por isso que a gente é transformado todo o tempo. E aí Deus retira nós de nós mesmos e coloca ele em nós. Uau! Então você está falando de uma natureza que a gente escolheu viver, que não é boa, e todas as vezes que a gente busca um relacionamento com Deus, ele tira o que há de ruim em nós e coloca ele em nós, que é tudo que há de bom. Sim. Ele é a própria justiça, ele é o próprio amor, ele é a própria bondade. É basicamente isso. Eu me basei muito naquela passagem de Romanos 12,
Renovai-vos pela transformação do vosso entendimento. Uau! Né? E o entendimento, ele é algo que foi criado desde a nossa infância. Então, nós temos uma vida inteira. Eu tenho 26 anos, então foram 26 anos de entendimento para chegar onde eu estou. E aí, renovai-vos pela transformação do vosso entendimento. Como que transforma? E ainda não é o suficiente esses 26 anos. Tem mais ainda para conhecer nele. Então, sempre Deus vai transformando o nosso entendimento. Só que para ver essa transformação, tem justamente a ver esse relacionamento com Ele. Com Ele. E aí você fala, mas como é que eu vou ter relacionamento com Deus se orar é difícil, ler Bíblia é difícil? Tudo que a gente faz em Deus é por causa dEle. Tudo que a gente faz, que a gente busca em Deus, é por conta dEle desejar. Então, meu, se Deus quer que eu esteja com Ele, Senhor, me dá força para eu estar com o Senhor. Me dá fome, né? Isso. Me dá fome e sede. Porque assim, a fome do nosso corpo é como se fosse um aviso que a gente está morrendo. Né? Se a gente não tiver fome, então a gente vai morrer. Porque não tem mais alimento, mais combustível no nosso corpo. E a fome de Deus é a mesma coisa. Uau. Quando a gente tá ali sem, né, buscar a Deus um tempo, a gente fala, nossa, que vontade de buscar a Deus, é a fome dele. Então, o Espírito está nos avisando que está faltando Deus. Uau. Então, a gente tem que justamente pedir essa fome, fome de pão, fome de Cristo, e sede do vinho, vinho novo de Deus, da novidade de Deus, da alegria de Deus. Uau. Então, meu irmão, minha irmã, assim como o Marcos falou, você não é um protótipo de laboratório que Deus está experimentando para ver se dá certo ou não, né? Eu acho que Deus te fez para dar certo, Deus te fez para acontecer. Marcos, assim como esses dias que nós estamos vivendo, poxa, é uma tribulação mundial, e você falou sobre mudança, sobre adaptação ou flexibilidade, né? Quando você fala da renovação do entendimento. Você é um artista, vive da sua arte. Uhum. E nesses dias de crise, cara, como é que você está fazendo para se manter? É tudo na graça de Deus. A gente tem pessoas que estão sempre perto, pessoas que estão sempre ali perguntando, ajudando, tá precisando de algo e tal. Mas graças a Deus, não tem faltado nada. Sempre aparece algo, sempre vem alguém pedindo alguma coisa, né? As pessoas falam, ninguém tá comprando, ninguém tá gastando. Isso é um engano muito grande. Sempre tem alguém procurando o que você sabe fazer. É verdade. Sempre tem. E isso que você falou de todo mundo tem um papel, isso é uma grande verdade. A gente não pode falar, fulano é grande e tal, o que o Thiago já fez, o que ele já conquistou e tal, o que ele já viveu, é grande e tal, não. Um dia ele começou. Sim. Um dia você começou e começou pequeno, não começou estourando. Exatamente. Um dia eu comecei a olhar a arte e comecei a fazer, comecei a treinar. Então a gente tem que começar de algum lugar, mesmo que seja pequeno, eu sempre falo isso também. Nós temos que acreditar, né, naquilo que eu acredito que eu fiz, que eu fui feito para fazer. E a gente tem que botar força nisso, persistência e caminhar. Eu acho que é uma sucessão de passos, né? Todos os dias a gente tem que ir e não pode parar. Porque se a gente parar, se a gente deixar de fazer, o nosso sonho, ele não acontece. E se o sonho não acontece, a gente entra naquele arrependimento. Pô, podia ter acontecido. Uau. Então, meu irmão, minha irmã, não espere isso passar e tudo voltar ao normal. Porque mesmo quando passar, as coisas não voltarão ao normal. Então, se você produz algo, se você exerce um talento, e nesse tempo você está com ele brecado por conta da situação que a gente está vivendo, não espera passar não para você começar a trabalhar, a lançar a mão no arado. Poxa, eu ouço algumas pessoas reclamando que não pode mais ter convívio com outras pessoas, mas na verdade nós somos influenciadores, de perto ou de longe, né? Eu fico lembrando inclusive do Josué que foi vendido e por muitas vezes ele foi tentado a pecar contra Deus, contra o Deus dos pais deles. Poxa, ele estava tão distante.
do lugar de origem dele. Talvez ninguém ia saber, mas mesmo assim ele sabia da eficácia dele para um povo, ele sabia o papel dele em Deus. Então, meu irmão, minha irmã, se você tem algo dentro do seu coração, da sua mente, que precisa ser expandida, não espere essa pandemia acabar para você lançar a mão no arado e continuar o trabalho. E aí a gente vê gente que já estava parado há mais de 5, 6 meses atrás. Talvez esse é o momento para você, ó, chinela, meu filho. Certo, Marquinho? Com certeza. Considerações finais, fala sobre o seu Instagram aí. Seu trabalho de fotografia pro pessoal. Eu, como o Thiago falou no começo, eu sou... De todas as coisas que eu faço, principalmente, é a foto e o lettering, né? Sou letrista. E o Instagram você vai pôr ou pode falar? Eu vou pôr aí, vou falar também. É Marcos com U, underline Otto com 2T. E ali a gente coloca... Meu, coloca várias artes, coloca o lettering digital também que a gente trabalha. E é lindo, hein? Uau! Ah, valeu! E a gente não pode parar, né? De alguma forma, nós como artistas, né? Nós, como eu digo, não só eu e o Thiago, mas você que tá assistindo também, nós não podemos parar de jeito nenhum. Não. De jeito nenhum, porque se a gente para, quando as pessoas virem procurar a gente vai ter o quê? Vai estar enferrujado. Então mesmo que não tenha trabalho, não pare. Seu trabalho é sua arte. É isso mesmo. Eu vi uma frase agora à tarde que a gente não pode criar para impressionar. A gente tem que criar para exercer o que está lá dentro. Uau, que louco. Então manter ativo esse negócio, manter ativo a inspiração e... Então tendo a arte como parte do Ministério da Vida e do nosso relacionamento com Deus, sendo que é Ele que nos inspira, a gente também não pode deixar de ter relacionamento, que foi o que você começou falando, né? Com certeza. Então é isso. Não deixe de ter relacionamento, não deixe de exercer aquilo que você é e aquilo que Deus implantou dentro do teu coração. E se liga nas ideias, arregaça essas mangas e vai pra cima aí. Certo, Marquinho? Com certeza, não para não, hein? Obrigado, mano. É nóis. Deus abençoe. Se inscreva lá. Se inscreva lá no Instagram do Marcos. E é nóis. Deus abençoe. Se liga nas ideias. Aí.